Olá! O vídeo de hoje é sobre o som dos animais. Será que você consegue adivinhar o animal através do seu som? Vamos tentar? Que animal é esse? Isso mesmo, é a vaca. Muito bem. Que animal é esse? O porco! Parabéns! Você acertou! Que animal é esse? Cavalo! Isso mesmo! Muito bem! Que animal é esse? O galo! Parabéns! Que animal é esse? Se você disse a ovelha, acertou! Que animal é esse? A galinha! Muito bem! Que animal é esse? Se você falou o pato, muito bem, acertou. Que animal é esse? O gato. Parabéns. Que animal é esse? Pintinho. Muito bem. Que animal é esse? Isso mesmo, o cachorro. Que animal é esse? Você acertou se disse o sapo. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe com seu amigo. Inscreva-se no canal para receber mais novidades como esta. Até o próximo vídeo!